E durante a sessão de ontem da Câmara de Vereadores de Três Lagoas, foram analisados 5 projetos de lei. Destes, 2 foram aprovados. Um dos projetos aprovados autoriza o município a firmar termo de contribuição com a Confederação Brasileira de Luta de Braço, entidade sem fins lucrativos. Conforme mensagem encaminhada pelo prefeito à Câmara, será feito um repasse de R$ 20 mil para viabilizar o Campeonato Brasileiro Interclubes de Luta de Braço 2023, que vai acontecer entre os dias 12 e 14 de maio, a ser realizado no Ginásio Municipal de Esportes, professora Cacilda Acre Rocha, em Três Lagoas. O vereador Breno César, que é ligado ao esporte, falou da aprovação do projeto. Esse repasse vai ser direto para a Associação de Luta de Braço, que faz um excelente trabalho aqui no município, para eles poderem organizar um circuito que vai ser aqui no município de Três Lagoas e que também vai receber atletas de outras localidades e também no município de Três Lagoas. O vereador destacou a importância desta ajuda de custo para a realização deste evento, que deve atrair mais de 500 atletas de todo o Brasil. É importante que isso valoriza a modalidade, valoriza Três Lagoas e também esse recurso sai do orçamento da Sejuvel, que é a pasta que tem como obrigação ajudar o esporte do município de Três Lagoas. Então eu avalio que o município, em contrapartida com a Câmara que aprovou esse projeto, vai beneficiar o esporte e também todo o comércio, logística do município, porque vai receber atletas e pessoas de outras localidades. O outro projeto aprovado oficializa a Semana da Agricultura Familiar no município. De acordo com o projeto, a semana será realizada anualmente na semana que engloba o dia 25 de julho, quando é comemorado o Dia Internacional da Agricultura Familiar. Ainda durante a sessão, os vereadores encaminharam 2 projetos de lei para análise e emissão de parecer da Comissão de Finanças e Orçamento.